Olá, meus amigos, sejam todos bem-vindos ao meu canal Billionaire Beat. Eu sou o Roa1 e estou todos os dias aqui para trazer algo de bom, de positivo, de boa qualidade para vocês. Esse é o nosso canal Billionaire Beat. Hoje vamos fazer mais uma reação. Vamos trazer o músico Daniel com a música Para Ser Feliz. É uma música que vocês pediram, um videoclipe oficial, e vamos curtir, ok? Estão preparados? Já deixa o seu like, já se inscreveste no canal, se és novo. Então, vamos lá embora, galera. Às vezes é mais fácil reclamar da sorte do que na adversidade ser mais forte. Querer subir sem batalhar, pedir carinho sem se dar, sem olhar do lado. Já imaginou de onde vem a luz de um cego? Já cogitou descer de cima do seu ego? Tem tanta gente por aí na exclusão e ainda sorri. Tenho me perguntado, pra ser feliz, do que o ser humano necessita? O que é que faz a vida ser bonita? A resposta, onde é que está escrita? Pra ser feliz, o quanto de dinheiro. Encontro das famílias, convite. Às vezes é mais fácil reclamar da sorte do que na adversidade ser mais forte. Querer subir sem batalhar, pedir carinho sem se dar, sem olhar do lado. Já imaginou de onde vem a luz de um cego? Já cogitou descer de cima do seu ego? Tem tanta gente por aí na exclusão e ainda sorri. Tenho me perguntado, pra ser feliz, do que o ser humano necessita? O que é que faz a vida ser bonita? A resposta, onde é que está escrita? Pra ser feliz, o quanto de dinheiro eu preciso? Uau. Como é que se conquista o paraíso? Quanto custa pro verdadeiro sorriso brotar do coração? A chave seja a simplicidade. Talvez prestar mais atenção na realidade. Por que não ver como lição o exemplo de superação de tantas pessoas? O tudo às vezes se confunde com o nada, no sobe e desce da misteriosa escada. E não tem como calcular, não é possível planejar. Não é estratégico pra ser feliz. Do que o ser humano necessita?
O que é que faz a vida ser bonita? O que faz a vida ser bonita? A resposta, onde é que está escrita? Pra ser feliz, o quanto de dinheiro eu preciso? Como é que se conquista o paraíso? Quanto custa pro verdadeiro sorriso brotar do coração pra ser feliz? Uau. O que é que o ser humano necessita? O que é que faz a vida ser bonita? A resposta, onde é que está escrita? Yeah. Pra ser feliz, o quanto de dinheiro eu preciso? Como é que se conquista o paraíso? Quanto custa pro verdadeiro sorriso brotar do coração? Uau! Uau! Boa música do Daniel, grande música, essa é grande música, boa música, sim senhor. Não sei como uma música tão bonita como essa do Daniel só tem 2 milhões de visualizações, é muito pouca, para o videoclipe oficial, para uma música tão linda, tão reflexiva, que traz uma reflexão boa, o que é necessário para a felicidade? Para então, felicidade é uma palavra? Uns para ela, felicidade é adquirir bens materiais. Não vou dizer que não é bom, é necessário, por isso que estamos aqui todos nesse mundo. Esse é um mundo material, mas vamos dar atenção mais à palavra amor. Amor um com o outro, fazer bem ao próximo. Quando você faz bem, automaticamente eu me sinto bem, fazendo bem, trazendo alegria para outras pessoas, eu me sinto bem. Não podemos ficar tão lunáticos só no materialismo, querer aquilo, tudo. Não, pensa também nas coisas boas que a vida dá. É isso. Gostei muito desta música. É uma música, como já falei, vou repetir, que traz uma boa reflexão profunda. E está de parabéns, Daniel. Tchau.